Fala pessoal, eu sou o Thiago Luchiquete, do canal Investigação OVNI. Como milhares de vocês sabem, no meu canal eu trago entrevistas inéditas e exclusivas com os maiores ufólogos do mundo. Mas esse não é um trabalho só meu, o mérito não é só meu. E é para isso que eu venho aqui falar com vocês. Quem faz as legendas dessas entrevistas é o Tunga. Ele está passando por um momento muito difícil. Então eu venho pedir a vocês que, se possível, com qualquer valor, ajudem ele nesse momento. Ele pode também fazer o serviço de legendagem para qualquer um de vocês em qualquer vídeo. Então, pessoal, vamos tentar ajudar. A gente não pode salvar o mundo, mas se a gente salvar um pouquinho, o mundo certamente será um lugar melhor. Se possível, qualquer valor. Faça o Pix pro Tunga. Vai estar aqui embaixo todas as informações, o Pix dele e o nome também para você confirmar que é dele a conta. Agradeço do fundo do meu coração, porque dessa forma vou poder continuar entrevistando os maiores ufólogos do mundo em inglês e vocês vão poder ler e entender toda a entrevista. Mais uma vez, obrigado.